Aqui para cuidar das nossas famílias, dos nossos amigos, com toda a proteção possível, né? Todo mundo usando a máscara, o álcool gel. Esse é um momento especial, falei hoje. Quando o número tem nome, muda tudo, né? O número 100 de Nova Venécia chama-se Hermes Antônio Pérez. Que o Covid seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu. Leve ele aí, que esteja no braço dele aí.